Depois de ter realizado o ótimo Contágio, uma leitura racional e fria das ramificações de uma possível pandemia mundial, o ocupado diretor Steven Soderbergh também lançou em 2011 o thriller A Toda Prova, um filme de ação pequeno e experimental estrelado pela lutadora de artes marciais mistas, ou MMA, Gina Carano, e que chegou aos cinemas brasileiros no começo deste ano. Assim como fez antes em sua obra experimental As Confissões de uma Garota de Programa, em que o cineasta utilizou a atriz pornô Sasha Grey para o papel principal, Soderbergh chama aqui Carano, uma lutadora sem muita experiência como atriz, para preencher um papel moldado especialmente para ela, o de heroína de ação. Dessa forma, é no mínimo obrigatório que A Toda Prova contenha cenas de ação mais realistas, menos dependentes de truques de câmera e mais sustentadas pela habilidade verdadeira de Gina Carano com lutas. E de fato, o filme oferece algumas sequências de luta de tirar o fôlego, que Soderbergh sabiamente compõe de forma seca, sem a utilização de trilha sonora e denotando a verossimilhança dos movimentos dos personagens. Mas mesmo no plano da ação, A Toda Prova ainda apresenta sua parcela de erros. Enquanto a luta entre a personagem de Carano e o personagem de Michael Fassbender é facilmente a mais empolgante do filme, por conta da brutalidade com que se enfrentam e da impressionante coreografia, é notável que o excesso de cortes durante a cena mina sua máxima eficiência e realismo. Aqui, é de se supor que os cortes foram empregados mais por causa de Fassbender do que de Carano, obviamente porque o ator não é um lutador profissional. Igualmente, a briga final entre a personagem de Gina e um importante algoz é completamente anticlimática, mas não porque é irreal. Mesmo ainda cortando as cenas mais do que deveria, Soderbergh imprime um realismo notável à sequência, a filmando através de planos médios e abertos e suprimindo qualquer vestígio de glamour, o que infelizmente também age contra o próprio filme, tornando a sequência insípida e aborrecida. Por outro lado, o diretor é eficiente na concepção de uma simples cena de perseguição, em que a protagonista foge de seus carrascos pelas ruas de Dublin, na Irlanda, e se utiliza de todas as manhas e subterfúgios possíveis para despistar os perseguidores. Nessa cena, o realismo empregado pelo diretor realmente contribui e cria uma sequência verdadeiramente tensa. Já a trama do filme é o de menos, embora ela ainda exista. Gina Carano dá vida a uma oficial de operações especiais que é traída pela empresa privada que a contrata. Quando tentam matá-la, a protagonista se safa e então se inicia um jogo de gato e rato, enquanto uma conspiração vai se desdobrando gradualmente. Para nosso desgosto, o confuso e desinteressante pano de fundo da história recebe mais atenção do que deveria. Embora seja um evidente exemplar de ação, A Toda Prova perde muito tempo com cenas que visam desenvolver questões sobre a trama e que poderiam ser bem mais resumidas em prol de mais cenas de ação. Ao menos se a história não fosse assim tão aborrecida e gasta, o investimento nela seria justificável. Assim como em Contágio, Steven Soderbergh consegue reunir um elenco estelar para seu projeto, desta vez detendo de um orçamento bem mais modesto. Atores como Ian McGregor, Antônio Bandeiras, Michael Douglas, Bill Paxton e o já citado Michael Fassbender encarnam seus respectivos personagens de forma automática, e Gina Carano, como o esperado, se sai melhor durante as cenas de ação do que durante aquelas em que realmente precisa se concentrar nos diálogos e nas expressões faciais. Ainda contando com uma trilha sonora padronizada, que pode ser ouvida em inúmeros outros filmes de espionagem, além de uma fotografia estilizada, mas que tão pouco incrementa valor à narrativa, A Toda Prova não passa de um exercício conceitual, interessante e pontualmente eficiente em sua proposta, mas que ao mesmo tempo acaba se revelando como um projeto vazio, chato e insuficiente de um versátil diretor que já se deu muito melhor no comando de outras obras experimentais.